E aí, motorista, como E aí, vai? motorista, beleza? Opa, beleza? Fala aí, show, tranquilo? E aí, motor? E aí, motorista, beleza? Oi, tudo bem? E aí, como você tá? Tudo bom? Tudo bom? E aí, motor, beleza? Como vai você, motorista? Tudo bem? Fala aí, motorista, beleza, mano? E aí, rapaz, como vai tranquilo? você, motorista? Tudo bem? Bom final aí.
Papo Alegre não, vai mais devagar aí. E aí, tudo bom? Oi, doutor, tudo bem? E aí, tudo bem? Como vai você, motorista? Tudo bem? Fala aí, show, tranquilo?
mas que isso não. E aí, motorista, beleza? Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Vai devagar. Valeu, motorista! E aí, motorista? Tudo bem? E aí, motorista, beleza? E aí, motorista, beleza? Tudo bem?
E aí, motora? Fala, e aí, motorista, beleza, motora, mano? Beleza? Opa, como vai, motora? Olá, motorista. Fala aí, show, tranquilo? E aí, motor, tudo bem? Valeu, motorista! Tranquilo, beleza? Como vai você, motorista? Tudo bem? Como está? Bom? Fala, e motorista, beleza, mano? Tá levando pessoas aqui, rapaz.
Opa, beleza? E aí, motorista, como tá? Valeu, motorista! Tá transportando a mãe não, hein?
Eu dei sinal. Thank you.